tecnologia tem tomado conta hoje dos nossos dias. E com essa busca dessa, da cultura, do resgate, de pegar uma árvore, um tambor, uma madeira e transformar num brinquedo musical, num instrumento musical, isso é encantador. Eu sou o Sassá, da Oficina de Música, né? E para mim é um prazer estar aqui, justamente por a gente poder dialogar com o trabalho que a gente faz na cidade de Belo Horizonte, com o Vale do Jequitinhonha, com o norte de Minas. Isso para a gente é muito importante, porque a gente não está aqui só para aprender alguma coisa, mas existe assim uma troca muito grande, porque cada um que está aqui traz uma herança cultural muito forte. Resgatar o circo, principalmente nas cidades interioranas, que todo mundo teve uma história de paixão com o circo. Se tiver essa oficina todo ano, eu vou voltar todo dia. Braço pra cima, gente, suspense. É a acrobacia e a equilíbrio. É um, é dois.